Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos ao episódio número 10 aqui do Batman. Bem, já falámos então com o Freeze. Ele diz para descobrir então o código para conseguir me pirar. Oi, isto assim não dá. Para conseguir roubar o fato ao pinguim. O fato do Freeze ao pinguim. Vamos lá ver se eu agora consigo no pirar daqui para fora com muita calma. Ok, esta é uma questão. Pode ser respondida. Isto é um enigma, não me interessa. Sinceramente, não ando. Ah, tenho de ir para ali. Está percebido? Está percebido? It looks like the ice is beginning to thaw. Ah, que cena, man. E agora? Bem, o gelo já era. E agora temos de ter cuidadito, senão o tubarão papa-me. E agora com muita calma. Tá? Tá, velhote. Sei que é preciso. Já largavas isso. Só naquela. Para de puxar, pá. Para de puxar. Vais para o Batman, né? Ah, tá a vir, não largavas, né? Bem, vamos puxar por aqui. Ui, vá lá, tu consegues. Então vá, vamos puxar aqui uma beca. Isso, tá bom, vais largar. Agora vá aqui, puxa. Faz-te a vida, velhote. E agora lá ao fundo. Puxa, puxa. E agora ali. Que é para ficar bem estaceminadinho. Ora, tá. Tá fixe. Tá ótimo, tá como novo. Ora, tá aqui um refém. Penguin and his crew dragged me into the Vá, iceberg hoje não over me there. dizem jeito. He made me enter. Criação! Vamos passar isto tudo. I tried not to, but. Entrar por aqui. Abre sésamo. E agora? Tá lá à frente. Lado esquerdo. Ok. Parece-me bem. Uou! Espetálico! Ora, estou. Ah, está aqui o fato. Exatamente. That's the famous Cá está o piece. fato. Unfortunately. Bima. What are you doing? When I leave here, wait 10 minutes. Then get this over to Freeze. He won't be dangerous. Ok. No problem, Batman. Ele disse então para levar aquilo para o Freeze. Vamos lá ver. O que é que temos aqui? Ah, cá está. Tá cá essa luvinha, velhote. Ora. Já estás. Já te vou afirmar o pinguim. Utilizar a arma. Já estás lixado. Ui, agora te vou com gosto. Te vou com gosto, ó pinguim. Ora. Com licença, excuse-me. Excuse-me. These people. That looks like a village. Arranca soné. Será que isto não abre? Oi? Desliza? Desliza outra vez? Ah! Não interessava aquilo. Vá, com licença. Então, mas isto anda assim sempre mais nem menos, ok? Essa vai ficar lixado. Ok. Vamos para a garra. Bate garra. É bate e agarra. É bate garra. Isso, puxa. Puxa. Rama. Rama. Epá! Atão, atão. Atão, belhote. Atão, belhote. Rasparta o tubarão, dá umas trincas aqui, hein?
Jesus Christ! Porra para o tubarão, hã? Está aí o tubaralho! Ainda apanhou um cacaço! Bem, vamos ter com o pinguim! Estás lixado, ó pinguim! Vamos ter festa! Uou! Em calma, velhote. Oi! Foi por pouco. Agora é que vamos conversar. E nem é agora. É agora a seguir. Agora como acuso isto? Cá está! Freeze's override won't work from this range. Então, acho que dispara. I can use the security override to get the penguin. I need to get closer to penguin before activating this. I need to use the override Chaval. To get past penguin. Está a ser difícil, man. Activate the security override. Esparta tem de ser mais próximo, pá. Filha da mãe! Então, mas como é que eu faço isto? Eu sei, já percebi, chaval! Para de repetir! Como é que eu faço isso? Ah, pois é! E agora é que vamos conversar! Não, talvez não. Belhote! Não estou a perceber um caraças, belhote! Ora, ativar o neutralizador, né? Ok. I'm too far away. Estás muito longe, então. Won't work this far away. You think you can beat? Eu estou quase a morrer, velhote. I need to get closer. This guy's crazy. What? On fire, damn you! Ui. E agora? Pimba! Tiger ou Uppercut? Pois é, melhote. Tem deste lado. You're finished, Cobblepot. No, I'm sorry. Please, don't hurt me. Não, não. Vai bater na boca agora, chaval. Me neither. Hã? Tem que o homem destrói tudo, pá. Uou! É isso? Então. I gave you the opportunity to end this and walk away, but oh no. You had to be the big man. Vamos ter festa. Guess what? From up here, you look pretty small. Que ele me está a preparar? Eu não sei porque, mas não estou a gostar muito. Não estou a curtir. Que isto, man? É o Hulk? É o Frankenstein? Então! Foi para caraças, pá! Pronto, vai ter que haver ação. Só veias para esse veiudo! Solomon Grundy? Oi. Tem calma, hein? Tá preso. Comes in handy. Oh, não. Aish. Oh, viu? Tem calma, man. Pronto, já estou lixado. Mas como vou pirar deste gajo? A sério, olha. Ui, o homem é feito. Ixi. Ixi.
Ai, que eu tenho de lado. Isto assim vai ser muito difícil, man. Ui. Veiudo. Ah. Jesus. Isto é muito difícil, meu. Vai, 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 dá-lhe, dá-lhe. Que homem é feito de coisa, meu. Como é que eu faço isto, pá? Rasme-me, partam, pá. Isto assim não dá? Ah, já percebi! Tá chato, velhote! Agora está às escuras. Agora vamos conversar. Vamos fazer isto, olha. Pima nessa boca! Tau, tau, tau! Pois é, velhote. Ah, outra vez, meu. Chava. Bem, está a correr. Oi. Olha, uma já está. E agora, faço desse, olha. E nessa boca, olha aí. Pimba, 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 pimba. Abre a pestana, chaval. Mesmo assim, queres mais? Eu fio-me-te mais, man. Quantos são? Encava. E esses dentes, chaval, olha. Pum! Ah! Uou, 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 uou. Oh, matelão, tem calma, estava só a brincar, né? Estava só na brincadeira, meu. Nós somos amigos, meu. Peles, bacanas, meu. Olha para isto. Eu curto bem de ti, meu. Olha para isto. Vai, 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 vai. Tu consegues, tu consegues. Tu consegues, chamão. Larga, larga. Ah! Consegui. Uou. Bem. Menos uma. Raspar-te, pá. O teu gajo agora manda-me disparar o batarangue. Estou lixado com isto. Ai. Man, isto assim não dá, pá. Boa. Rasma parte, meu cobreca! Vá, acelera o passo, acelera o passo! Pumba! Ah, pois é, eu vou te mandar nessa boca, velhote! Essa boca feia, pá! Já tá, já tá, já tá, olha! Na calha, para ti vai ser isso, olha! Pimba, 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 nessa barriga, meu! Olha para isso! Au! E olha, te arranca o coração, belhote. Just you and me left. The bat versus the bird. Uou, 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 uou. Take it easy, ó, pinguim. Take it easy. Aí, vais lá tendo na boca, pinguim. Pistão, pinha mesmo nessa cabeça feia, meu.
Ah, pois é, velhote. Foste. Já foste. Toma lá o pinguim ao Freeze. Pois é. Enough. Freeze. Enough. Of course. You will regret what you did. Ah, pois é. É me espenda, velhote. Sei lá, vi. Ah, pronto. Estás preso. Olha cá, mas é a cura que eu estou todo carcomido. Perhaps I should elaborate. Creating an antidote to the disease that afflicts the clown was easy. Unfortunately, the cure degrades too quickly. It needs a restorative element, some kind of reforming enzyme. Without it, it breaks down before it can help its host. I've seen this before. Finding a suitable enzyme is not the only problem. It needs to be adapted. Bonded to human DNA. Okay. That will take decades. Time, it appears, you do not have. What if I told you a man has been exposed to that enzyme for centuries? What? His name is Ra's al Ghul. Bring him to me. All I need is a sample of his blood. It is your only hope. Ra's al Ghul is dead. Then you and the clown. Are doomed. Okay. Not exactly. I need someone to tell me where the body is. Then I can go wake him up. Esta quer. Blasphemer! You're not worthy to speak of the great Ra's al Ghul. Ah, esta conhece-o. You are a fool, Batman. You've let your only hope escape. Vem lá, calma que a gente já apanha. Ra's al Ghul is in Arkham City. I now have a trail right to him. Pois é pá. Vamos então atrás desta caramela. Mas vamos deixar isso para um próximo episódio, pessoal. Espero que tenham curtido. Não se esqueçam de deixar o like e o favorito. Subscrevam o canal. Não se esqueçam também de me adicionar às vossas redes sociais. Procurem CC Cobic, que eu devo lá estar a terceira absoluta. Tanto no Facebook, como no Twitter, Twitch. Nessas cenas todas eu estou lá, pá. Deixem os vossos comentários, sugestões também. E para a semana, sextas-feiras, 8 da noite, mais Batman. Fui!